Ó, a gente falou do Lisca doido agora há pouco. Então, já que a gente falou de louco, a gente vai falar de um bandeirinha que, olha, literalmente, ele perdeu a linha no jogo entre Figueirense e CRB. Ele perdeu a linha mesmo. Quer ver só? Olha isso. Ficou boa essa piada. Figueirense e CRB foi aquele jogo de dar preguiça. Terminou no 0-0. Aí você pergunta, mas Kelly, não teve nada assim de interessante? Teve sim. Você já ouviu o bordão do narrador Silvio Luiz? Olho no lance. Pois é, o bandeirinha Márcio Correia Silva levou isso bem a sério. Olha onde ele foi acompanhar o lance para marcar o impedimento. O cara tava quase lá na área. Coisa bem bizarra. Você sabe que eu acho que tem outro bordão que cabe bem para ele, hein? Desse jeito ele vai parar dentro do gol. Pelas barbas, o que será que acontece, né, Passaia? Será que ele não se empolgou? Ou então é jogada de marketing. Ele deve ter lido alguma coisa sobre marketing. Eu vou fazer isso, todo mundo vai falar de marketing. Chama atenção, entendeu? Meu nome vai bombar. Olha, ele pediu bola, queria jogar, queria fazer um cruzamento. Pode ser.